os ursos Berenstain em Dois Ursinhos Brigões, escrito por Stan e Jean Berenstain. Oi! Bem-vindo ao nosso livro vivo da Brother Band! Nós somos os ursinhos Berenstain. Eu sou o irmão urso. E eu sou o irmão urso. Esta é a história de como nós brigamos. Mas também é a história de como nós fizemos as pazes. Se você quiser ouvir a história inteira, clique neste botão. Mas se você quiser brincar dentro da história, clique neste botão. Vamos! Um, dois, três, vai! Se quiser brincar dentro de uma página especial, clique nas setas até chegar na página que você quiser e depois clique em OK. Se você quiser ouvir a história inteira, clique neste botão. Mas se você quiser brincar... Se você quiser brincar dentro de uma página especial... Se você... Bem-vindo ao nosso livro vivo da Brother Band! Vamos! Ei! Quando dois ursinhos não param de brigar, os pais começam a se preocupar. Quase todas as manhãs, o sol nascia para saudar o novo dia. E o sabiá cantava do lado de fora da janela. Dentro da casa, irmão urso e irmã urso acordavam. Já tô indo! Ué, não tem ninguém. Ei! Ah, que manhã maravilhosa! Vai ser um lindo dia. Tchau, Fred. Tchau, Marcos. É de noite. Chamando todos os ursos do Brasil. Vocês estão ouvindo a Rádio 99,9, a Rádio do Ursinho Maneiro. Cambiou. Chamando todos os ursos do Brasil. Vocês estão ouvindo a Rádio 99,9, a Rádio do Ursinho Maneiro. Cambiou. Ei,
Ei, eu ainda estava dormindo. Oi! Bom dia, maninha! Bom dia, maninha! Lalalalalala! Crianças, acordem! O café está na mesa. Eu fiz o seu prato favorito, minhas famosas panquecas de nozes com bastante mel. Em geral, os irmãos se davam muito bem. Eles dividiam o banheiro como bons parceiros. Eu posso usar o banheiro agora? Eu já acabei. Pode entrar. Obrigado. Em geral, os irmãos se davam, eles dividiam bons ursinhos. E ursinhos. Em geral, os irmãos se davam muito bem. Eles dividiam o banheiro como bons ursinhos. Escove, escove os dentes após cada refeição. É isso aí, após cada refeição. Ufa, mas que calor! Ei, ainda não tá na hora! Você chegou bem na hora do café! Oba! Sexta! Show da manhã com o Abelhudo.
Obrigado, obrigado. É ótimo estar aqui com vocês. Alguém viu meu mel? Posso entrar? Claro. Meu laço desamarrou. Prontinho. Obrigada. De nada. Posso entrar? Claro. Meu laço desamarrou. Prontinho. Obrigada. De nada. Irmão Urso. Pode entrar. O café tá quase pronto. Ok, já tô descendo. Vamos descer. O café está na mesa. Eles sempre diziam, por favor... E obrigado no café da manhã. Obrigado. Quase sempre sentavam seus filhos no ônibus da escola. Depois da aula, construíam juntos uma casa na árvore. E eles dividiam todos os seus brinquedos. Já sei o que eu vou fazer para o meu trabalho de escola. O quê? Dinossauros. Olha, um brontossauro. Legal. Ei, vamos cantar nossa música. Favor, por eles. Ei, irmão urso, olha isso. Legal. Uma manhã, os irmãos não se deram nada bem. Talvez tenha sido porque o céu estava feio e cinza. Ou talvez porque o sabiá dormira até mais tarde. Nessa manhã, os ursinhos tiveram uma briga muito feia.
Tira estas patas peludas da minha cara. Minhas patas não são peludas e elas não estão na sua cara. Tira esta sua cara peluda da minha cara. Cala a boca! Pode deixar, ursinho. Eu não vou deixar ele brigar com você. Ele é só um chato chatento. Meu mel, onde estará meu mel? Já procurei em tudo que é lugar. Ouch! Droga! Aquele era o meu melhor aviãozinho. Mas que ursinhos mais mal-humorados! Que bagunça! É a sua vez de arrumar! É a sua vez! Eu não vou limpar nada! Limpa você! Você é um quadradão! Não, você é que é! É você! Uma briga muito cinza. O sabiá dormirá até manhã. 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 O céu estava bem. Um bobão. Ele devia voltar pra cama. Ele é chato. Cala a boca. Me deixe em paz. Ursinhos, vocês já estão acordados? Já, mamãe. Ei, não chuta a minha boneca. Então não deixe ela jogada no chão. Que bagunça! É a sua vez de arrumar. Você é um quadradão. Não, você é que é. É você! Ah, é? Enquanto você fica sentado de cara feia, eu vou chegar no banheiro antes de você. É melhor você nem tentar. Ah, não é? Lá vou eu! Irmão Urso demorou um tempão para escovar os dentes, limpar-se
e pentear o seu pelo. É melhor você sair desse banheiro! Gritou o irmão urso, batendo a porta. Irmão urso, você sabe que não deve gritar com a sua irmã. Mas ela está demorando e está fazendo de propósito. Reclamou o irmão urso. Que desculpa você tem para tratar a sua irmã desta maneira? Primeiro ela botou os pés na minha cara, depois me chamou de bobão, depois correu para o banheiro antes de mim. E agora ela está demorando de propósito. Nada disto é desculpa para você ficar batendo na porta e fazendo este barulhão. É melhor você sair daí já. Vou contar até três e é melhor você abrir essa porta. Um, dois, dois e meio, dois e três quartos, três. Irmão urso... Será que aquela ursinha vai ficar lá o tempo todo? Não seja impaciente. Puxa, ela tá lá dentro há um tempão. É melhor você sair deste banheiro. Já tô acabando. Desculpa. Ei, ai, com licença, eu já vou sair. Bom dia, papai. Bom dia, querida. No café da manhã, os ursinhos não disseram por favor e nem obrigado. Eles não estavam se falando. E se sentaram separados no ônibus da escola. Você não pode entrar na minha casa na árvore. Por que não? Ela é minha também. Eles fizeram uma linha dividindo a casa na árvore. Não era nada divertido sentar lá sem se falar. Principalmente quando começou a chover. Chover muito. Querido, você podia sair e pegar umas nozes. Aguentar isto por muito tempo. O que será que aconteceu com estes ursinhos? Pai, diz pro bobão que ele não pode entrar no meu lado do quarto. Eu não entro aí nem que você me pague.
Meu mel, com chuva ou com sol, eu tenho que achar meu mel. Ih, sai pra lá, esse mel é meu. Os ursinhos continuaram sendo maus um com o outro, pegando de volta coisas que eles normalmente dividiam. Estavam tão zangados que esqueceram que não estavam se falando e começaram a gritar. Estes são os meus brinquedos. Você não pode brincar com eles. Então eu vou querer minha massinha de volta. Seus dinossauros são feios e mal feitos. Ei, este era o meu trabalho de escola. Eu trabalhei nisso a semana inteira. Não quero nem saber. A massinha é minha. Que barulheira é essa? Eu não aguento mais essa gritaria. Daqui de cima eu tenho a melhor vista. Daqui de cima eu tenho a melhor vista. Você nunca mais vai poder brincar com isso. Fez sim! Não fiz não! Fez sim! Não fiz não! Parem de gritar! Fez sim! Não fiz não! Fiu! Bem-vindos à Lua do Século! No último round, o ursinho guardou os brinquedos! Depois a ursinha respondeu botando a linguinha pra fora! Ainda mais emocionante. Esta foi a última vez que você brincou com um dos meus brinquedos. Não adianta nem pedir. Ah, é? Se você acha que eu vou te emprestar as minhas coisas, você pode ficar esperando. Eu vou te pegar! Ursinhos, parem com isto agora. E agora, qual é a briga? Ele começou a gritar comigo porque... Foi ela que enfiou as patas peludas na minha cara e... Vocês não param de gritar? Chega de gritaria! Parem de gritar! Eu não vou ficar aqui ouvindo estas besteiras. Vou achar o meu mel. Os vizinhos não sabiam o que era pior, a tempestade ou a barulheira que estava vindo da casa dos ursos. Fez sim! Não fiz não! Fez sim! Não fiz não! Parem de gritar! Fez sim! Não fiz não! Você não... Ai, ai, que barulheira!
Essa briga toda tá me deixando nervoso. Tá me dando dor de cabeça. Puxa, essa chuva tá fria e eu tô ensopado. Pode entrar. Aqui está sequinho. Obrigado. Oh, turma, aqui tá sequinho. Saiam todos daqui! Cala a boca! Não, cala a boca você! Puxa, eu espero que isso acabe logo! A briga ou a tempestade? Os dois! Uau! Esta é a pior tempestade que eu já vi! Ainda bem que a gente está aqui fora! Eu nunca gostei de você! Gostou sim! Não gostei não! Gostou sim! Seu espertinho! Sou esperto mesmo, e daí? Você... Foi ela que enfiou as patas peludas na minha cara e... Então eu vou ter... Será que vocês podiam fazer menos barulho? O quê? Será que vocês podiam fazer menos barulho? O quê? Será que vocês podiam fazer menos barulho? Tá bom, não precisa gritar. Cala a boca! Cala a boca você! Vocês não param de gritar! Chega de gritaria! Você não me pega! Para. Você não me pega! Para! Volta aqui! Para! Volta aqui! Eu não vou mais brincar! Eu peguei o seu ursinho! É meu! Peguei ele de novo! Você não pode usar a... Os vizinhos não sabiam o que era tempestade ou ursos. Você não pode usar a casa na árvore. Claro que eu posso, ela é minha também. Não é sua, é minha. Eu é que construí ela. Você só ficou sentada olhando. Eu fiquei sentada? Você que não fez quase nada. Você não pode usar a casa na árvore. Claro que eu posso, ela é minha também. Não é sua, é minha. Eu é que construí ela. Você só ficou sentada olhando. Eu fiquei sentada? Você que não fez quase nada. Você joga bola que nem uma mulherzinha. Eu sou uma mulherzinha. E eu jogo bola melhor do que você. Eu nunca gostei de você! Gostou sim! Não gostei! Você não gostou! Parem de gritar! Puxa, mãe! Eu nunca vi você assoviar tão alto! Pois é, mas eu sei assoviar! E eu também sei que não aguento mais esta briga boba! Pegou os ursinhos no colo. Eu aposto que vocês nem lembram mais qual o motivo dessa briga toda. Os ursinhos tentaram lembrar, mas não conseguiram. Todo mundo briga de vez em quando. Disse mamãe. Até as pessoas que se amam muito. Brigas nunca resolvem nada. Até eu sabia disso. Oh, pessoal, a briga acabou. Ai, sai de cima. Ei, vovó,
Vem a ver isso. Os ursinhos pararam de brigar. Ah, que gracinha. Ele é igual ao pai. Voltei, mas ainda não achei o meu mel. Ruim! Brigar é ruim! E ninguém precisa nada que é ruim. A vida já é curta, não perca mais tempo, porque brigar é muito ruim. Nós dois não brigamos, querida. Brigamos, sim. Não brigamos, não. Nós estamos brigando agora, para ver se a gente briga ou não. Às vezes as pessoas ficam mal-humoradas, mas você não deve deixar que isso faça você perder a calma. Você quer dizer que eu devo pedir desculpas, mesmo quando a culpa não é toda minha? Às vezes, sim. Deus te salve, são feios e mal feitos. Desculpe por ter estragado os seus dinossauros. Eu te ajudo a fazer uns novos, se você quiser. Tá bom. Você nunca mais vai poder ficar com isso. Desculpe por não te deixar usar meus brinquedos. Você pode brincar com ele sempre que quiser. Todo mundo. Todo mundo pegou os ursinhos no colo. Disse mamãe. Até os ursinhos. Disse mamãe. A gente fica zangado, fala um monte de coisas feias e até diz coisas que a gente não devia dizer. Mas depois, tudo acaba. Como a tempestade? Isto mesmo, igualzinho a tempestade. Venham ver. A chuva tinha quase parado. O sol começou a brilhar entre as nuvens e um lindo arco-íris apareceu. Portaria. Subindo! Cobertura. Todo mundo pra fora. Meu. Sabe, quando o céu fica azul, parece que o mundo fica mais calmo. O arco-íris é uma coisa linda. Mas ele só aparece depois de uma tempestade. Igual fazer as pazes depois de uma briga. Isso mesmo. Será que se a gente parasse de brigar, a gente ia ver mais arco-íris? É, talvez sim. Nossa, que arco-íris maneiro! Eba! Olha lá o arco-íris! Puxa vida! Eu leio. Olha, quantas cores! Vermelho, azul, amarelo, laranja, roxo, verde.
O arco-íris é uma coisa linda, mas ele só aparece depois de uma tempestade. Igual fazer as pazes depois de uma briga. Isso mesmo. Vamos brincar. Ok. Então, os ursinhos se abraçaram e fizeram as pazes. Eles ficaram amigos de novo. Pelo menos até a próxima vez. Acabou a briga, hein? Vamos ver se vai durar. Eu fiz biscoitos só para vocês. Biscoitos de mel, nossos favoritos. Obrigado, querida. Pode dizer isto de novo. Mas a gente não precisa mais desta linha estúpida. Eu tô feliz porque somos amigos de novo. Eu também. Oh, para com isso. Serrote! Serrote! Chave de fenda! Chave de fenda! Mostarda! Mostarda? O que você está construindo? Um sanduíche! Quero um pedaço! Uau! Uau! Obrigado! Cadê o almoço? Não, você é que não está prestando atenção. Ei, oh. Foi super divertido. Até a próxima. Se você quiser brincar dentro... All right.
Se você quiser brincar dentro de uma página especial, clique nas setas até... Se você quiser ouvir a história inteira, clique... E aí, você tem certeza que quer ir embora? Você é que manda. Tchau!